Father in heaven, it's no secret at all. When you think of your children, how far they are from home. Two tender tears fall from your eyes, and your cries shake the world. Os nossos sábios dizem que Jacob ficou chateado porque Jacob era íntegro. E ele pensava e ele viu que tudo aquilo estava sendo armado pelo reino, pelos reinos superiores, pelo Eterno. Então ele viu, ele disse, eu não posso fazer assim, Deus permitiu que isso acontecesse, é porque tem algum propósito. E na realidade, Jacob ficou zangado com seus filhos porque os homens, mesmo tendo mais intenções, eles fizeram o quê? Eles se circuncidaram. Então acontece o seguinte, que eles fizeram uma conversão ao judaísmo. Então, naquele momento em que eles já se encontravam circuncidados, eles já eram judeus. Então, diz os nossos sábios, o Rashi vai falar, e os nossos sábios vão dizer que quando uma pessoa se converte ao judaísmo, à religião judaica, ele é como um recém-nascido. Ele não tem pecados, ele não tem máculas, ele é inocente. E o que foi que aconteceu? Shimon e Levi acabaram matando essas pessoas. Por isso que o pai Jacob zangou com eles, porque ele não achou justo isso. Mas existe uma outra justificativa para que Shimon e Levi fizessem isso. Eu vou logo falar. Os nossos sábios vão dizer que Shimon e Levi, ele, na realidade, eles executaram a justiça divina. Porque o Shechem e o Hamor, eles eram passíveis, sim, na lei universal, aceita por todos naquela época. E eles cometeram um incesto, eles cometeram realmente... Perdão, eles cometeram realmente um ato libidinoso com relação à filha de Jacob, de Ná. Isso não era aceitável, porque foi por isso um dos motivos também da geração de Noar ter sido destruída. Então tinham se respeitado, até você ver que nas outras parashiot passadas, quando os reis lá tentaram pegar a Sara, eles não a violaram, eles primeiro queriam casar, pegavam para casar ela, e aqui Shechem a violou. Ele pegou, ele chegou lá e não pediu licença e violou. Então isso significa que eles eram realmente passíveis de culpa e da lei capital, que é realmente a morte. Mas aí você fala, tá, se o pai dele era culpado e ele era culpado, porque toda a cidade era culpada? Olha só, como a Torá, ela é grande em sabedoria. Ela é árvore da vida. Ela é emeta, verdade. Na Torá, nós aprendemos que se uma virgem ela é violada no campo, somente o homem é morto. Ela não é passível de culpa porque ela estava no campo. Os nossos sábios vão dizer, a Torá vai dizer que ela pode ter gritado, ninguém ouviu, né? Então logo ela se recusou, ela não é passível de culpa, mas sim ele. Agora, se ela estiver na cidade, tanto ela quanto eles são passíveis de culpa e de pena. Por quê? Porque na cidade ela poderia ter gritado, alguém poderia ter vindo ao seu auxílio. Então, por que não só Shechem e o pai dele, Hamor, eram culpados e a cidade inteira? Porque ela estava na cidade, ele violou na cidade. Com toda... com 100% de certeza, Diná deve ter gritado e ele forçou. O pai deve ter ouvido, a casa dele deve ter ouvido os gritos, a cidade deve ter ouvido os gritos, mas ninguém fez nada. Eu, no meu entendimento, no meu midrash criando aqui, eu imagino que Shechem costumava fazer isso. Ele pegava as moças que ele desejava e aí fazia o que ele queria, e ninguém podia falar nada, porque ele era o filho do rei, ele era filho do governador, e aí as moças faziam mesmo, gritando, e ninguém podia fazer nada, porque ele pegava a força, gritando, não quero, ó. Olha aí, Shechem pegou mais uma aí, ninguém pode falar nada, então o povo já estava acostumado com isso. É o meu pensamento
A Torá não fala isso, nenhum dos nossos sábios fala isso, mas eu acredito. Então, por isso que eles foram, caiu sobre a cidade também passível de culpa, e aí Shimon e Levi executaram a justiça do Eterno. Agora tem mais sobre o seguinte: filhos que preocupam seus pais, né, sendo hostis. A gente sabe que Jacó ficou muito preocupado. Ficou preocupado que, como ele era minoria, ele achou que os outros povos, os cananitas e os que estavam próximos, iriam se juntar para fazer o quê? Para justamente guerrear contra ele e dizimar a casa de Jacó. Então ele ficou preocupado. Existem, a gente sabe que todo pai e toda mãe se preocupa. Imagina você tendo um filho rebelde. Você sabe que o filho rebelde na sua casa, que ele é nervoso, você tenta controlar ou corrigir, tudo bem. Mas imagina esse mesmo filho sendo rebelde lá fora. As outras pessoas que não são pais dele, não vão ser tão tolerantes quanto o pai e a mãe. Tem um outro ditado meu que eu sempre levo comigo e eu pensei: um filho que não respeita pai e mãe não vai respeitar ninguém. Se ele não respeita o pai e a mãe, ele não vai respeitar professor, esposa, policial, ou seja, ele vai ter que aprender com a vida, ele vai ter que aprender na força. Então, se ele não é corrigido em casa, quem vai corrigir é o policial, é o juiz, é a vida, etc. Então, muito cuidado. Devemos respeitar pai e mãe. E outra coisa, o pai fica muito triste quando o filho briga. Eu me lembro quando eu era jovem e eu comecei na vida do trabalho, eu era muito afoito, eu queria discutir, não brigar, mas discutir filosoficamente, colocar a minha ideia em discussão, defender a minha ideia, e minha mãe ficava muito preocupada, porque ela dizia: meu filho, menos, não vai discutir no trabalho, vá com calma. Ela tinha medo, ela fazia assim, não brigue, não fale. Então, como é doloroso, né? Graças a Deus a gente passou pela juventude, pela adolescência, juventude, e a gente chegou ao amadurecimento graças aos ensinamentos da Torá. Mas é muito triste para um pai se angustiar por filhos briguentos, hostis, etc. Então, devemos sempre procurar a paz, Shalom Bait, né? A paz em casa e a paz com todos os outros. E Yaakov, ele, a princípio, parece que fica sem resposta quando os filhos chegam e Jacó reclama com eles e fala: olha, vocês nos tornaram odiosos aos olhos desse povo. E diz os nossos sábios que ele falou que a mente dele ficou turva, ele não conseguiu mais pensar. Por isso que a gente vê aqui, parece um Jacó que é passivo. Parece que o Jacó que não fala nada, que fica quieto, não tem reação, e parece que os filhos dele que tomam a direção desse caso e falam e aparecem e executam o juízo, e Jacó fica passivo, parado, não faz nada. Por quê? Jacó estava pensando, e segundo, diz os nossos sábios que quando você fica preocupado, quando acontecem determinadas coisas, você não consegue enxergar. Yaakov naquele momento ficou pensando profundamente o que teria levado a tudo isso, e ele ficou meio sem reação, não porque ele estava devendo alguma coisa no cartório ali, como diz o ditado popular, mas ele estava de uma forma introspectiva tentando entender por que tudo aquilo tinha acontecido. E calma que tem resposta, a gente vai falar já já, ok? E aí Yaakov não respondeu aos seus filhos. Por que ele não respondeu? Os nossos sábios vão dizer: ele entendeu que mais vale o zelo pela santidade, por assunto de santidade, do que qualquer outra coisa. E aí no versículo 31 ele fala: Shimon e Levi, eles replicam o que o pai falou. Nós deveríamos permitir que eles tratassem nossa irmã como uma meretriz? E aí fica um silêncio. Você não vê resposta nenhuma de Jacob, mas diz que Jacob calou, consentiu, porque ele entendeu que mais vale o zelo por assuntos de santidade da Torá. Eles tinham violado uma lei universal daquela época, né? E também a Torá. Então Jacó calou e viu que se isso aconteceu foi porque também o Eterno tinha permitido. Então nossos sábios vão dizer que mesmo sendo impetuosos,
Por que Simão e Levi tomaram essa atitude? Porque eles tinham que executar isso rápido. Então, quando uma pessoa, eles ficam nervosos, o espírito de profecia o deixa, como aconteceu com Moisés. Toda vez que você se aborrece, que você se ira, o espírito de profecia os deixa. O Ruach HaKodesh abandona o espírito do eterno, de santidade, deixa, e a pessoa não consegue enxergar, entender nada. E eles estavam apenas focados em executar o juízo, né? E foi a mesma coisa que aconteceu com Pinhas, quando ele não pensou duas vezes, ele foi lá e executou o juízo, matando o príncipe, um dos príncipes do povo, com a Midianita. E isso, em certo ponto, é louvável. O Eterno permitiu por causa do zelo, o zelo pela santidade. Por isso que Jacob não respondeu, porque ele sabia, ele entendeu, na realidade, naquele momento, que existia uma explicação para tudo aquilo. Aí nós vamos passar então para o próximo ponto, que fala que Deus ordenou a Jacob que ele subisse a Bet-El, ou a Betel, né? O Eterno disse: permanece ali primeiro, sobe, né? Ou seja, ascenda espiritualmente, busque, evolua mais ainda, não permaneça estagnado com a sua família, busque cada vez mais o refinamento pessoal, espiritual de Torá, permaneça ali. Ok? Ou seja, cresça, suba, permaneça e faça um altar. Então foi isso que Jacob fez com sua família. Ele subiu, ele permaneceu em Betel, tá? E fez um altar. Interessante que ele novamente foi para Betel, quando ele fugiu do irmão, e mais uma vez aqui, enfrentando um problema, ele subiu a Betel. Isso daqui mostra que quando nós estamos passando por problemas, o melhor local para nós nos refugiarmos é em Beit El, é na casa do Eterno, onde Deus apareceu, Beit El, na casa de Deus. Esse é o nosso refúgio nos momentos de problemas. E Jacob pediu que todos se livrassem dos artefatos, dos objetos idólatra, né? Purifiquem-se, troquem suas roupas e levantaremos e subiremos a Beit El. Vem cá, como é que a família de Jacob, Tzadikim, justos, o que, que eles tinham? Eles tinham roupas idólatras? Eles tinham objetos idólatras? Nossos sábios vão dizer que foi justamente quando Shimon e Levi, eles foram até a cidade e mataram todos os homens que no terceiro dia estavam com as dores da circuncisão, e eles acabaram trazendo todos esses objetos. Só fazendo aqui um parênteses. E Jacob ficou calado também, porque ele viu que como poderia apenas dois dos filhos dele matarem os homens da cidade inteira. Isso só poderia acontecer se houvesse a ajuda de Deus, um milagre. Porque mesmo os homens circuncidados poderiam ter se levantado vários e ter aí combatido perfeitamente os dois filhos de Jacob, e diz o Midrash que eles teriam 13 anos, né? Então como é que pode? Então, se eles conseguiram, deveria ter um milagre e uma ajuda de Deus nesse sentido. Deus, então, portanto, o permitiu, o auxiliou para que eles fizessem isso, ok? E aí, conta que quando eles acabaram tirando o gado, eles acabaram levando objetos idólatras, não que eles quiseram idolatrar, mas eles roubaram uma peça de ouro que ali era servido para idolatria. Eles roubaram peças de roupa que eles começaram a vestir, não que eles adorassem aquilo, mas aquilo serviu, né? Como se você tivesse pegando um prato, você pegou aquele prato foi usado numa encruzilhada. Então, quer dizer, foi mais ou menos isso que aconteceu, não com o intuito de praticar idolatria, mas eles trouxeram esses objetos que foram usados para idolatria, ok? E aí ele disse que era para se livrar dessas roupas, troquem as roupas e purifiquem-se. Deveriam mergulhar no Mikve novamente, né, se purificar e etc. E aí levantaremos e subiremos a Betel. Só depois deles tirarem todas essas coisas ruins do seu meio, eles deveriam subir e então a Betel, ok? Aí Jacob pega todos esses objetos e enterra os objetos idólatras debaixo de uma árvore que era infrutífera em Shechem, ok? Ele colocou lá. Por que enterrar? Porque todo ato de idolatria, todo objeto de idolatria,
o fim dele é o Sheol, o fim dele é a morte, é a sepultura, e ele deve ficar ali, ok? É isso que deve acontecer. E Jacó foi lá e enterrou, acabou, não existe mais sobre a face da terra. Existe debaixo da terra, que o bicho corra e que ele apodreça e que fique lá e que acabe. Então nós devemos sempre fazer isso. Qualquer tipo de objeto idólatra, filosofia, culpa, ideologia, jogue fora, enterre. Essa é a melhor maneira que se deve fazer com assuntos de idolatria. E aqui mostra mais uma vez que o Eterno estava com Jacob, porque quando ele saiu, diz a Torá que o terror de Deus vinha sobre as cidades vizinhas e ninguém fez mal à sua família. Então, mais uma vez mostra que o Eterno estava no caso. E aí finaliza, praticamente a gente vai quase finalizando, que depois desse assunto todo, Deus troca o nome de Jacob, Deus é o Todo-Poderoso, ele começa a falar e manda Jacob multiplicar. Ainda manda Jacob multiplicar para ele não ficar com medo e prosseguir o projeto divino para a vida da humanidade, da nação judaica, que é ser prolíferos e fazer deste local uma morada para Deus, né, Ariela? E aí o Eterno começa a prometer ainda que dele será, ele gerará nações, reis, né, de sua descendência, e Deus volta a prometer a terra de Eretz Israel para ele não se preocupar com tudo isso, que a terra seria dele. Sim. E aí nós vemos, mesmo em tribulação, mesmo com problemas, Jacob erigiu novamente um altar, um montão, né, um monumento, ofereceu libação, derrama óleo, e Jacob chama o lugar de Beit El, ou seja, ele determina ali realmente a casa de Deus. Então nós devemos fazer sempre isso, mesmo em meio às dificuldades, nós devemos permanecer ali, adorando o Eterno, fazendo as nossas tefilot, fazendo o nosso avodá, o nosso serviço, o Hashem, e etc. Ok? Agora nós vamos voltar só mais um pouquinho e vamos agora tentar ver as explicações um pouco mais profundas sobre toda essa aliá. Primeiro, começa dizendo, Rashi disse que a Torá fala que é a filha de Leia, mas não é a filha de Jacob. A Torá diz de Naá, a filha de Leia, a quem havia nascido Jacob, diz que era filha de Leia, né? Por que não fala filho de Jacob? Aqui existe um ensinamento rápido dizendo que quando os filhos não seguem os princípios, né, as características positivas de seu pai, não é considerado filho do determinado nome. Como aconteceu com Abraham, que Ismael era filho de Agar, não era filho de Abraham. Por quê? Porque ele permeava as características da mãe e não do pai. E Jacob, sim, era filho de Abraham e de Sara, porque ele tinha internalizado dentro dele as características do pai. E a gente vai ver várias e várias vezes que quando o filho não segue o caminho do pai, não segue o caminho, ele não é considerado, então, portanto, seu filho legítimo. Mas por que aqui diz então a Torá que era filho de Leia e não de Jacob? Aí existem os antissemitas, existem aqueles que são anti-Torá, que vão ser os primeiros a pegarem pedras para querer atirar em Diná e dizer que ela era uma má menina e etc. O assunto mais profundo diz sobre o seguinte: Leia era expansiva, ou seja, e aí surgiu um ditado tradicional que diz tal mãe, tal filha. Mas não de uma maneira pejorativa. Como Leia era expansiva, Diná também nasceu com essa característica herdada pela mãe. Ou sim, ela tinha o mais puro motivo. Tanto a mãe quanto a filha tinham os mais puros motivos. Então os nossos sábios, Durash vai dizer que Diná, ela queria Abravanel, vai também dizer que Diná, vai haver uma discussão entre nossos sábios, mas eles vão dizer que Diná queria sair para ver as filhas da terra, mas para poder ajudá-las ou influenciar elas de uma maneira positiva a se aproximarem do judaísmo, a se aproximarem da Torá, ok? Então esse foi o objetivo dela aí. Ok, outros vão dizer que não, que ela, como ela era filha única, ela queria ver como as filhas, as outras meninas se vestiam, etc. Mas os nossos sábios dizem que não, que ela foi para querer, como ela tinha essa característica expansiva, ela foi para querer. E olha como a Torá tem razão, nós vamos estudá-lo na frente, nós vamos comprovar que isso era verdade. Diná queria, na realidade,
ajudá-las a se aproximarem mais da Torá, do judaísmo, e seguirem aquilo que é bom para a nossa vida, levar um pouco mais de luz de Torá para elas. Então olha o que acontece, por isso que ela saiu, ok? Ela não foi tentar se influenciar, se perder, ela foi tentar influenciar em vez de ser influenciada. Diná caiu nas mãos de Shichem, aí diz aqui os nossos sábios, os midrash, que fala que Diná caiu nas mãos de Shichem porque Yaakov escondeu ela de Esav. E aí o midrash vai contar o seguinte, que quando Yaakov atravessa o rio Yaboque com seus filhos, as suas mulheres, não parece Diná nesse momento. Por quê? Diz que ele escondeu ela em um caixote, numa caixa, para que Esav não tivesse visto ela e tivesse sentido atração por ela e quisesse ficar com ela. Ok? Mas aí os nossos sábios vão dizer também que era para isso acontecer, porque se Esav tivesse visto Diná e tivesse trazido ela como esposa, Diná poderia influenciar de maneira positiva em Esav, ele poderia ser influenciado, permeado com assuntos de Torá e poderia ter se tornado uma pessoa melhor. Mas como Yaakov ficou preocupado e escondeu do irmão, então ele pecou nesse momento, e aí, por causa disso, aconteceu todos esses outros problemas, e aí Yaakov teve que pagar esse erro de ter escondido a filha, que deveria ser entregue a Esav, para benefício de Esav. Ele então, portanto, teve que pagar desta forma. É o ensinamento dos nossos sábios, e uns vão concordar, outros não. E aí, como Yaakov ficou na realidade preocupado em entregar Diná, porque ele achava que não adiantava entregar Diná, que tinha esse poder muito grande de influenciar positivamente as pessoas, como ela tinha a característica expansiva como Leia, ela tinha esse poder de influenciar. O que aconteceu? Então Yaakov escondeu, mas os nossos sábios dizem: não se deve poupar esforços para ajudar alguém a fazer teshuvá, mesmo se não houver garantia de sucesso. Então, olha que ensinamento lindo, maravilhoso. Nós não devemos poupar esforços. Qualquer pessoa que te procure, qualquer pessoa que lhe procure, que por mais má que pareça ser, que não tenha solução, nós devemos ajudar essas pessoas a fazerem teshuvá, a ensinar o judeu afastado a fazer as brachot, a aprender a ler o sidur, fazer a vodá, a ler o tichlim, a ensinar a kashrut, ensinar as cerimônias, acender vela de shabat, separar halá. Então, por mais que a gente ache que não teremos sucesso, nós nunca podemos recusar a mão amiga, aquele judeu que pretende voltar para casa e pretende fazer teshuvá. Nunca feche as portas para um yehud que está retornando para casa, ok? Diná não era uma pessoa fraca como muitas pessoas pensam. A sociabilidade dela não conduzia para fora do caminho da Torá, vai dizer os nossos sábios. Ela não era fraca, essa característica dela de ser sociável, de ser expansiva, não levava ela para o mau caminho, a propósito, fazer com que as outras pessoas se aproximassem da Torá. Ela era abençoada com um talento precioso de trazer as pessoas próximas à Torá. Isso é que diz o comentário da Parashá dos nossos sábios. Por ela ter, então, portanto, essa personalidade maravilhosa e expansiva, segundo Urashi, ela saiu para usar os seus talentos que Deus lhe tinha dado, porque foi o Eterno que permeou ela com esse talento, para aproximar as filhas da Terra, como eu tinha dito, e mostrá-las o caminho da retidão. E aí nós provamos que realmente o desejo de Diná era esse, era o desejo de atrair as pessoas para a retidão, né? E nós vemos que mesmo com todo esse problema, a missão dela, o propósito dela se concretizou em parte, mas se concretizou. O plano de Diná até deu certo, apesar de ter resultados de uma forma de tragédia pessoal. No fim, ela acabou realmente salvando, porque vai mostrar que essas mulheres permaneceram, elas foram trazidas cativas e elas então aderiram à cultura, à filosofia e à fé judaica. E eu quero finalizar com o que diz aqui o Likutei Sifot, que ele fala sobre o seguinte: da conduta da Diná,
podemos aprender que aquelas mulheres judias que são abençoadas com a habilidade divina de influenciar positivamente os outros devem usar os seus talentos, ok, de forma produtiva fora de casa também. Tá? É claro que uma mulher judia deve sempre manter uma aura de modéstia, tá? Até mesmo quando ela está fora de casa, e deve ser reconhecível em suas ações que toda a glória da filha do rei está em seu interior. Não obstante, ao mesmo tempo em que guarda cuidadosamente todos os aspectos da modéstia, é crucial que essas mulheres judias, capazes de aproximar os outros do judaísmo, passem algum tempo fora de casa para utilizar seus talentos divinos por amor aos céus. Então, ao mesmo tempo que ele fala que nós devemos ter o cuidado, nós devemos, as mulheres, vocês devem investir na sua conduta, no seu comportamento, para atrair as pessoas mais a Torá, contribuindo assim com os talentos divinos e amor aos céus. Baruch ata Adonai Eloheinu Melech Haolam, Asher Natan Lanu Torat Emet, V'Chayim Lanata Betuchenu, Baruch ata Adonai Notich HaTorah, Amen V'Amen. Gente, por aqui nós encerramos a nossa quinta aliá. Obrigado por vocês estarem aqui com a gente. Meus filhos, que o Eterno vos abençoe verdadeiramente e levante o rosto sobre ti, te agracie, te dê a paz. E amanhã a gente volta com mais um aliá, com a sexta aliá. Então, portanto, se preparando já para o Shabbat, ok? E aí a gente volta. Vamos sempre estudar e reestudar a Torá, porque tudo está nela. Então a gente volta amanhã. Shalom Aleichem, Leitra Otis.